significa sem a regra da lei, anarquia, o fim da civilização. Em breve, numa América perto de você. A América não pode desabar. Somos tão poderosos quanto a Roma antiga. Antiguidades militares do reto. Homer, conheça os preparados de Springfield. O que você faria no caso de um PEM? Pulso eletromagnético. Uma explosão de radiação capaz de detonar todo o sistema elétrico do país. O iminente fim. O que está lendo, pai? Tá tudo bem, querida. Não precisa se preocupar com nada. Quando o negócio apertar, o povo em desespero vai limpar todos os supermercados da cidade. Típico do povão. Então, o que você aprendeu até agora com nossa maratona de filmes pós-apocalípticos? Caras que se denominam pregadores ou diáconos são muito maus. Água é dinheiro, a menos que gasolina seja dinheiro. E mesmo que vários objetos sejam afiados, ninguém faz a barba. Olha, Hollywood te ensinou bem, filho. Aqui está Homer, o refúgio ultra-secreto dos preparados de Springfield. Caraca! Puxa, o fim do mundo de vocês é melhor do que o meu durante o mundo. Homer, todos sabemos que o colapso da América será em cerca de 3 meses. 6 semanas, no máximo. Sempre tem um alarmista. Enfim, quando os 4 cavaleiros passarem, queremos você e seus colaterais bem aqui com a gente. Eu escondi todos os nossos mantimentos atrás de uma parede falsa. Achei que o porão estivesse mais limpo. Viu? Esses aqui são nossos kits. Dentro tem tudo o que precisamos para sobreviver. Sobreviver a quê? A iminente destruição. Me tranquiliza saber que você tem ciência do futuro, mas tudo isso é meio assustador. Assustador? Mário, o apocalipse está chegando. Talvez não amanhã, talvez nunca. Mas está chegando e em breve. Eu vou me deitar. Eletrônicos Springfield. Isso é um PAM? Sabe o que significa? Das horas. Tô com fome. Pode comer batata frita ou, se esperar 10 minutos, pode comer todos os cérebros que conseguir. Eu quero os dois. Under God, indivisible, with liberty and justice for all.
And now, for those who want to, let us pray for mercy and forgiveness and the return of those who have left us. As to the instantaneous disappearance of 2% of the world's population, your conclusion as to what happened, some 140 million souls, is, I don't know. Darkness, my old friend. No matter what we suffered, we are still alive. I've come to talk with you again. It's gonna be okay. How's it gonna be okay? Because a vision softly. Please come home. Please come home! She's not coming back. None of them are. It wasn't the rapture! They were no better than us! What you're doing is not making things better. We want them to remember something they want to forget. They are trying to provoke us. We can never be weak. For whoever is joined with all the living, there is hope. Do you know where my family went? Do you know what it was? It was a test for what comes now. I saw the end of the world. I could feel all this death. Jean, it was just a dream. You wander through the willows in the forest you were found. I've been called many things over many lifetimes. Trying to hide. Ra, Krishna, Yahweh. Ever since the world found out about mutants, there have been secret societies who see them as some kind of second coming or sign of God. They believe that tens of thousands of years ago, an ancient being was born, the world's first mutant. You are all my children. And you're lost because you follow blind leaders. But I am here now. I'm here for you. Wherever this being was, he always had four followers he would imbue with power. Like the four horsemen of the apocalypse. He got that one from the Bible. Or the Bible got it from him. What is it? Oh, God. He can control all of us. Charles! The world needs the X-Men. That's why I'm here, to fight. Not all of us can control our powers. Then don't. This is war. Everything they've built will fall. And from the ashes of their world, we'll build a better one. I've never felt power like this before.